sí, sin duda. No me importa si he perdido la cordura, si hoy comienzo a cometer una locura. Solo sé que sí, porque es una tortura no estar cerca de tus labios y tu ternura. Y te juro que en mis besos no habrá dudas. A mi lado tú estarás siempre segura. Tú me diste un nuevo aire y la frescura que en mi vida me he olvidado. Al borde de esta soledad me rescataste. Os ricos também choram. Versão brasileira, som de Veracruz. Te metiste entre mis planes. Me miraste como nadie más lo hacía. Que había perdido de mi vida. Precisamos conversar. Quem é você? Eu sou... o marido da Patrícia Luna, Felipe Castilho. O que houve, Felipe? Tenho que dizer uma coisa muito importante. Eu tô escutando. A Patrícia tá grávida. Que bom, parabéns. É a minha esposa Patrícia que tá grávida. Não a Soraya. Ela está mentindo. Como pode afirmar que a Soraya mentiu sobre uma coisa tão séria? Pelo teste de gravidez. Ela pegou da sala da minha mulher. E a senhorita Soraya fez a Patrícia jurar que não diria nada. Eu sinto muito, mas não podia ficar calado. É sério. Eu tinha que contar. O senhor merecia saber. E por que vou acreditar em você e não nela? Porque o que estou falando é a verdade. Por que eu inventaria uma coisa assim? Eu fui ao médico com ela. Eu vi o meu bebê. Desculpa, mas... eu não sei o que dizer. Eu só estou pedindo para o senhor comprovar. É o que eu faria. Ué? Olha, desculpa. Oi. Oi, Felipe. Há quanto tempo que eu não te vejo, tudo bem? Pois é. Tudo bem, Guadalupe, tudo bem. E cadê a Patrícia? Eu acho que ela foi no banheiro. Ah, tá. Tá bom. Tá. Eu vou lá ver ela. Tá bom, vai lá. Pode ir. Diego? Felipe? Tudo bem? Bem, e você? Eu tô bem. Caramba, tá enorme e linda, hein? Obrigado. Obrigada. A gente se fala. Tá. Meu amor, que surpresa. Eu não esperava te ver. É, eu sei. Eu trouxe comida pra você. A gente pode conversar? Obrigada, meu amor. Mas não é melhor a gente conversar em casa? É que eu tô meio ocupada agora. Não. Não dá mais pra adiar. Temos que conversar. Seu Luiz Alberto, bem-vindo. Obrigado. Oi, meu amor. Você chegou. O que que você quer? Um café? Um chá? Eu quero que me diga a verdade. O que foi, amor? De que verdade tá falando? Você está grávida ou não? Você tá brincando. Você me conhece. Parece que eu tô brincando. Eu quero saber a verdade. Você tá grávida, sim ou não? Mas é claro que eu tô grávida. Por que tá me perguntando isso? O marido da Patrícia foi me contar que você pegou o teste de gravidez dela. O quê? Mas do que tá falando, Luiz Alberto? Como você pode acreditar nesse homem? Por que ele inventaria isso? Porque ele me odeia, Luiz Alberto. Ele nos odeia. Por que ele nos odeia? É óbvio! Eles pertencem a um mundo diferente do nosso. Me desculpa, mas ele me pareceu muito convincente. Você não enxerga? Primeiro querem se livrar do seu pai com a bomba. Agora querem se livrar de mim. Soraya, me solta! Como é possível você ter acreditado nesse homem? Desculpa se eu te fiz se sentir mal. Você fez o quê? Mas por que fez isso, Felipe? Vão me demitir, você não entende? Não podem fazer isso.
Tá bom, eu já disse, a lei te protege. Não vão demitir uma grávida. Você não conhece eles. Vai ficar tudo bem, meu amor, de verdade. Fica tranquila. Não, nada vai ficar bem, Felipe. Agora é a minha palavra contra a da Soraya. Não, não, você não conhece essa mulher. Ela é muito difícil. Calma, fica tranquila. Isso não é bom para o nosso filho. O quê? O Luiz Alberto pelo menos acreditou. Eu não sei, meu amor, eu não sei. Ai, não, aqui. Eu vou ficar sem trabalho, Felipe. O que vamos fazer? Como vamos nos sustentar? Patrícia, se te demitirem, o que duvido que façam. Vamos embora. Mas vamos de cabeça erguida, porque nós não somos esse tipo de gente. Tá bom? Pois é. Também sou culpada por fazer promessas que não posso cumprir. Não, não, você não fez nada. Fui eu. Me desculpa, Soraya. Eu sei que eu sou péssimo, mas eu só queria que você entendesse as minhas dúvidas, os meus medos. Se você mentiu, me fala a verdade. Eu vou saber entender. Mas não me faz passar por tudo isso. Eu tô pedindo pelo amor que nos une. Soraya, eu não sei o que fazer. Ai, eu tô passando mal. Eu tô muito enjoada. Alô? Doutora, é a Soraya. Vá embora daqui hoje. Ei, ei, calma, Soraya. O que você tem? Saia hoje mesmo da cidade. O Luiz Alberto tá suspeitando e vai te encontrar. Quer procurar provas. Fica tranquila, ele não vai encontrar. Ai, meu Deus, ele é muito insistente. Eu conheço ele. Escuta, eu não posso sair da cidade assim. Eu não posso deixar ele te encontrar. Ele vai te procurar. Você não é a minha única paciente. Você vai ficar sem nenhuma paciente se não me obedecer. Olha, Soraya, se você quer que eu saia da cidade, vai sair muito caro. Não importa. Fala o preço, mas você vai hoje mesmo. Bezerra, eu preciso que você vá ver a doutora Altamira. Soraya, eu tô preocupado. Você não tá bem. Por favor, vamos ver o doutor Murilo. Você merece os melhores cuidados. Eu tô te pedindo. Eu tô assim porque você partiu meu coração. É, eu sei. Por mim, tudo isso fica pra trás. Se você fizesse um exame de sangue, eu também poderia ficar mais tranquilo. Você faria isso por mim? Sim, eu vou fazer. Obrigado. Obrigado. Eu já volto, eu vou ao banheiro. Tá. O que foi, Soraya? Por quê? Não entendi o que foi. O marido da Patrícia contou a verdade pro Luiz Alberto. A nojenta da Patrícia vai me pagar. Agora tem que fazer exames de sangue, porque senão vão saber que eu menti. Calma, Soraya. Com dinheiro tudo se ajeita. Se trata do Murilo, Leão. Foi incrível, amor. Foi como nos filmes. Ai. Ah, eu só tinha que me concentrar. Era o certo e necessário. Uhum. Eu te amo, Daniela. Você me faz sentir tão completo. Amor, você tá com fome? Muita. Que tal a gente comer um churrasco? Não, como assim um churrasco? É isso mesmo. É uma delícia, eu concordo com você, mas tem que comer uma comida mais leve. Não, eu acho melhor continuarmos a comemoração. Isso não acontece com muita frequência. Ah, como você é exagerado. Então está decidido, o churrasco já está a caminho. Obrigado por vir, doutor. A Soraya está vindo. Sim, Luiz Alberto, está bem. Doutor Murilo. Soraya, como você está? Eu tô um pouquinho mal, tô com enjoo, dor de cabeça. Muito bem, entendi. Olha, eu só tenho que tirar umas amostras de sangue e te deixar descansar, tá? Ok? Me desculpa. O que foi, Bezerra? Nesse momento, estou com a doutora Altamira, Luiz Alberto. Eu a encontrei justo quando estava a ponto de sair de viagem. Ela ia sair de viagem logo hoje?
Depois que a ameacei de denunciá-la ao Conselho de Medicina, ela confessou tudo. A gravidez da senhorita Soraya é uma mentira. Obrigado. Não é mais necessário fazer o exame, doutor. A Soraya não está grávida. Você está bem, amor? Estou. Eu acho que sair da cidade me ajuda a relaxar e também a refletir. O campo faz isso. A natureza. Eu também acho que é necessário sair do caos da cidade de vez em quando. E sabe, eu acho que fui muito injusto com o Luiz Alberto. Eu culpei do meu atentado sem ter provas. Ai, a relação de vocês sempre foi complicada, amor. É. Nos magoamos por muito tempo. Eu já nem sei se é tarde demais. Eu entendo. Mas por que não esquecemos os problemas um pouco? Hã? Você vai ver que tudo vai se resolver. É. Quer um taco de churrasco? Sim. Sim? Ai, que delícia. Me passa isso aí. Aqui está. Por favor, você tem que me entender. Eu fiz isso por nós, eu fiz por amor. Que amor você pode sentir se mentiu na minha cara? Eu não posso te perder. Eu não posso te perder. Eu tive que tomar medidas drásticas, amor. Por favor, eu sou uma idiota. Eu não sou nada assim. Você me viu chorar, Soraya. Eu te pedi com educação. Como eu vou confiar em você agora? Chega, por favor, me perdoa. Perdão. Eu tô tentando fazer tudo pra você gostar de mim, pra se interessar por mim, mas você só tem olhos pra Mariana. O que a Mariana tem a ver com isso? Você acha que eu não percebo? Você tá se apaixonando por ela, amor. Eu tô com muito medo, eu não posso te perder. Eu não quero ficar. Não. Me solta, Soraya. Não, por favor, não vai, por favor, eu sou uma idiota. Para com isso. Me perdoa. Já chega, perdoa. Eu quero ficar sozinha. Daniela, você está maravilhosa. Obrigada. Eu fiquei pensando, amor, e acho que hoje eu posso abrir uma exceção. Só uma taça. Muito obrigado. Eu não quero ser sua mãe, quero ser sua esposa, que agrada você. Saúde? Saúde. De novo? Sim. Eu também quero agradar a você. Me encontra lá? Tá. Não demora. Não.